Um grande abraço, muito bom dia para você ligado na Burro TV. Falamos ao vivo aqui do estádio Tarsila Patrício Arroio, o Ninho do Azulão em Monte Azul Paulista. Você acompanha neste início o trabalho de aquecimento, está aqui comigo o João Carlos. A gente vai dar uma piscadinha na imagem também, os times no aquecimento embaixo de chuva. Aqui em Monte Azul Paulista, está chovendo na manhã deste domingo. Aliás, essa região que é muito quente até nos surpreendeu, né? Porque a gente esperava por um calor, aquele sol causticante de sempre, e de repente chuva, uma temperatura amena, agradável, uma manhã gostosa para a prática do futebol. E o João Carlos Salgado está aqui para trazer a sua expectativa neste início de transmissão, que tem o apoio do Grupo Milclin, sempre inovando. Construtora Araújo Simão, qualidade e credibilidade. Taubaté Shopping, a melhor opção para a sua compra. Atimac, esquadrias de alumínio e aço. Ademir Fresca, construtora e incorporadora. Loja do Burro, tudo do burrão na loja oficial do Taubaté, no Taubaté Shopping. Coreval, material elétrico em grande quantidade, pelo melhor preço do vale. E Baipendi Laticínio, os melhores produtos do sul de Minas para a sua casa. Bom dia, João. Bom dia, Rei. Um abraço a você, um abraço ao torcedor taubatiano, ao internauta, todo mundo. Nós estamos aqui, você falou, Monte Azul Paulista, ontem fizemos uma viagem com muito sol, muito calor, e de repente hoje a gente está com imagens do campo, agora do gramado, você vê o trabalho de aquecimento do Esporte Clube Taubaté, e a comissão técnica é toda de capa. A gente está vendo o Monte Azul aí, agora o Taubaté. Agora sim, né? O Taubaté, né? Estava vendo o Monte Azul, aliás, né? É, azulão para cá, azulão para lá, né? E na verdade, Reinaldo, vai ser diferente, porque caiu uma chuva aqui, uma chuva, aquela chuva de vento, né, que é a chuva que vai passar, mas já deixou o gramado molhado, vai deixar o gramado em condições um pouco diferente para o jogo. E nós vivemos uma expectativa de dois invictos, o Monte Azul vem de duas vitórias e dois empates, mas uma vitória fora de casa 4-2 em cima do Sertãozinho, uma vitória marcante. O Taubaté tem um empate e três vitórias, quer dizer, é o duelo que vai valer a liderança deste campeonato. Então, tem tudo para ser um belo jogo. Taubaté não tem hoje o Hermínio, vai ter a oportunidade do Rodriguinho, que na verdade era o centroavante, ou é o que seria o titular, né? Então ele tem total capacidade de responder com a camisa 9. O time do Monte Azul é um time que faz uma belíssima campanha, que sabe jogar, né? Que vai fazer uma marcação muito forte no meio campo, no 4-1-4-1, quatro homens no meio campo. O Taubaté vem na sua formação no 4-4-2, não tem, como eu falei hoje, o Hermínio centroavante, mas como foi falado pelo Ivan e pelo próprio Carlos Varini, que montou o time, o mais importante era testar a força do elenco. E hoje, você coloca o elenco, essa força do elenco em jogo. Você vai com o Rodriguinho no lugar do Hermínio, você não tem o Coutinho, você vai o Maiquinho, e a expectativa que o Taubaté possa fazer no jogo. Difícil, complicado, e a gente vê o seguinte, você pode ter um time diferente chegando na Série A1, mas Palmeiras, São Paulo, Corinthians e Santos, todo ano são favoritos. Não é por isso que chegue. Numa Série A2, você coloca 16 times, você coloca, quando começa o campeonato, todo mundo brigando. Depois, com uma 4, 5 rodadas, você tem, por exemplo, hoje, Penapolense, Capivariano, alguns times já estão aí, não estão fazendo uma boa campanha inicial. Mas tudo pode acontecer. O que eu quero falar é o seguinte, o nível de equilíbrio de uma Série A2 é muito grande, é muito forte, né? Então, hoje é um jogo para o Taubaté tentar jogar com a inteligência. Claro que o Taubaté, sempre que você vê o Taubaté em campo, ele tem que entrar em campo pensando em vitória. O Taubaté não pode nunca jogar pensando em empatar, pensando em perder. Mas o empate não seria um mau resultado, não, né? Mas, evidentemente, uma vitória hoje, somando pontos, brigando, o Taubaté poderá ir quarta-feira para pegar o São Bento, já mantendo a liderança do campeonato. É jogo difícil, é clássico, é jogo de líderes do campeonato, é jogo que vale muito, e a ideia é que o Taubaté possa fazer uma bela partida jogando fora de casa nesta manhã, aqui na distante Monte Azul, de 18 mil habitantes, né? Mas que tem um time muito bom disputando esse campeonato. Muito bem, João Carlos Salgado conosco aqui, trazendo a sua expectativa para Taubaté e Monte Azul, Monte Azul e Taubaté. Atlético Monte Azul, Esporte Clube Taubaté, estamos vivendo as emoções da quinta rodada deste Campeonato Paulista da Série A2. Lembrando que ontem nós tivemos a sequência da rodada, começou na quarta-feira. A Portuguesa, na quarta-feira,
enfrentou a equipe da Portuguesa Santista no Canindé, abrindo essa rodada e perdendo por 1-0. Mais um resultado que desagrada o torcedor lusitano, perdendo em casa por 1-0 a Portuguesa para a Portuguesa Santista no clássico lusitano. Ah, ontem nós tivemos Penapolense e Votuporanguense 0-0. Atibaia perdeu em casa para o 15 de Piracicaba por 1-0. São Caetano empatou com o Sertãozinho 1-1 em São Caetano. Audax venceu o São Bernardo por 2-1. O São Bento empatou em casa com o Red Bull Brasil por 1-1. O Rio Claro empatou com o Juventus em 0-0. Uma rodada onde nós tivemos aí 4 empates. Uma vitória do mandante, uma vitória do visitante. Aliás, 2 vitórias de visitante e uma de mandante. Além de 4 empates nesta quinta rodada. Hoje nós teremos o encerramento desta quinta rodada com o jogo Monte Azul e Taubaté aqui em Monte Azul Paulista, João. Não é um jogo de final de campeonato, mas já temos todos os jogos, né? O Taubaté faz o último jogo da rodada nessa manhã. Reinaldo, é muito legal isso. A gente já começa também aqui registrando. Matheus Vilalta Lima, agora são 6:00. Não tem hora para ouvir e assistir o Burrão. Lucas Pinheiro Alves, vamos que vamos. Onde ele está 6:00? É, onde é que ele deve estar agora 6:00? Está onde, Matheus? André Machado trabalhando junto com vocês para mais uma vitória do Taubaté. Ótima transmissão. Ayrton Prado, para cima deles, Burrão. Somalu, Correia, é isso? Viso Somalu. Viso Somalu. Viso Somalu, Correia. Para cima deles, Burrão. Também aqui o Nicolas Fabretti, acompanhando a gente. A Yara Maia, na loja do Burro. Na loja do Burro, Yara, tá lá. Já tá abrindo daqui a pouquinho a loja do Burro, hein? Exatamente. Então já estamos aqui e os torcedores acompanhando já o nosso pré-jogo, né, Renan? Todo mundo já de olho nesse campeonato. O Taubaté agora vai pro vestiário e todo mundo de olho aqui no que vai acontecer nessa manhã chuvosa aqui em Monte Azul. Tá certo. Encerrado praticamente o aquecimento aqui. Jogadores do Taubaté nos instantes finais do aquecimento aqui. No estádio Otacília Patrício Arroio. Aliás, família Arroio, muito tradicional aqui em Monte Azul. Uma cidade onde nós temos... Eu fiz a minha colinha aqui, né? 19.050 habitantes. 19.050 habitantes. O estádio aqui já teve... O time de Monte Azul, que em 2005, né, completou 100 anos. Aliás, o time de Monte Azul... Que... É de 20, né? Isso. É de 1920. 20, tá. Completa 100 anos nesse ano aqui, né? Esse estádio aqui já teve 15 mil torcedores. São 19 mil habitantes, 15 mil torcedores. Pois é. Só que aqui a gente tem Bebedouro, que fica do lado, a gente tem Sertãozinho, que fica perto, a gente tem várias cidades nessa região aqui do estado de São Paulo, e isso explica porque o estádio já teve mais de 15 mil torcedores, embora a cidade tenha apenas 19 mil habitantes, João. Seria o caso de todo mundo vir para o estádio, né? Cidade. Exato. Toda vir para o estádio. Imagina só. Tá, o nosso amigo que falou aqui, está na Austrália. Está na Austrália, então por isso essa diferença. Na Austrália, 6:00 já, né? Temos 14 horas de fuso para a Austrália, então é 6:00 lá na Austrália. Exatamente. De domingo já, né? Domingo já, né? Estamos chegando na segunda-feira, isso? Depois ele me conserta se eu estiver errado, tá? Qual o nome dele, viu? O Matheus, né? Matheus, depois você me conserta, mas acho que são 14 horas lá, tem horário diferente agora. Enfim, eu não estou bem certo disso, então você me dá a informação, por favor, tá bom, Matheus? Reinaldo, a Berenice Pereira, bom dia aqui, Berenice, Sorriso, Mato Grosso. Sorriso, Mato Grosso, lá pertinho de Sinop, pertinho de Sinop, sim, Sinop. Mas conhece fica bem, né? de Lucas do Rio Verde, fica umas 2 horas lá, 1h30 de Lucas do Rio Verde, né? Grande abraço à cidade de Sorriso, que está sempre sorrindo no Mato Grosso. Deus falou que você está certinho com relação ao fuso horário, está tudo tranquilo. Quase 6:00 lá. Falta 20 para 6:00 lá. É isso? Exatamente. É isso aí. Marcos Antônio Melo, bom dia. Prepara e hidrata bem a garganta. Você vai narrar muitos gols hoje. Opa, estou aqui, certo? Ó. Sem fazer merchan, deixa eu tapar a marca aqui, ó. Só tem a... né? Tá aqui, estou hidratando. Estou caprichando aqui. Exatamente, Renato. Também tem aqui com a gente aqui o William Lana de Barros, vamos Burrão.
O Nelson Cervantes, time duríssimo, o Burrão tem que ter calma, é isso? Tem que ter paciência, muita paciência. Hoje é o jogo da paciência, valendo liderança do campeonato, exatamente, hein? Exatamente, exatamente. Você tem que jogar com a inteligência, pensar, Renato, que são 90 minutos de futebol, né? É. Pode resolver o jogo no minuto, quer dizer, tem que ter calma, mas é jogo duríssimo. E a galera ligadaça com a gente aqui, Renato. Tá certo. Vamos dar uma olhadinha na classificação, por falar em valer liderança? Eu vou olhar na minha classificação aqui, você olha aí na tela a classificação atualizada. Portuguesa Santista, nos critérios, no número de gols marcados, ocupa a primeira posição. Por quê? Portuguesa Santista marcou 6, tem um saldo de 3 gols, mas marcou 6. O Taubaté tem um saldo de 3, marcou 5, os dois times têm 10 pontos. O Taubaté, com o empate, reassume a liderança aqui. Se vencer, então, aí dispara, abre 3 para o time da Portuguesa Santista. Portanto, Portuguesa Santista e Taubaté com 10 pontos, Monte Azul, São Caetano, São Bernardo, Sertãozinho, Osasco, Aldax, todos com 8, com 7 pontos na oitava posição está a equipe do Rio Claro, fechando o G8. Aí nós temos Juventus, Atibaia 6, 15 de Piracicaba e São Bento com 5, São Bento, próximo adversário do Taubaté no Joaquinzão, quarta-feira que vem. Portuguesa tem 4, Penapolense 4. E na zona de rebaixamento, Red Bull Brasil 3 e Votuporanguense com 2 pontos. Essa é a classificação do campeonato, João. Exatamente, Renato. O campeonato começa muito equilibrado. E hoje, dependendo desse resultado, o Taubaté fica líder até quarta-feira. Né? Então é importantíssimo para o Taubaté buscar o resultado. E aquela história que fala, mas o time começa bem ou não começa bem. Eu acho que nessa altura do campeonato tem que fazer pontos, somar pontos. Tá? E aí você vai virar na frente. E ficar, como nós falamos no começo do primeiro jogo, Reinaldo, ficar sempre no G4. Certo? Você chegar na próxima fase e prevalecer o mando de casa, o mando de campo. Então o Taubaté tem feito isso hoje, né? E tem a oportunidade. Eu acho que o Monte Azul vai querer jogar por estar mandando a partida, por estar em casa, mesmo tendo uma série de volantes, ele vai querer ir para cima do Taubaté. E com tranquilidade, com calma, o Taubaté tem ótimas condições de fazer um bom jogo, com o Nayan pelo lado direito, o Dogão e o Rafael Castro são os zagueiros do Taubaté. Eu gosto muito desse meio campo, não estou enaltecendo apenas o jogador, mas o Boquita é um meia volante moderno, com os homens de frente também do Taubaté. Hoje não tem o Hermínio, mas tem o Rodriguinho, a articulação do passando o Taubaté pelo Pavani. Então eu acho que está tudo para o Taubaté aí conseguir um bom resultado. É uma ótima oportunidade do Taubaté conseguir hoje 3 pontos, evidentemente respeitando o Monte Azul, jogando na inteligência, na paciência, mas eu acho que dá para o Taubaté sim fazer um bom resultado hoje aqui. Essa é a nossa expectativa, estamos torcendo aqui para que o Taubaté saia daqui hoje mais líder do que nunca, meu caro Reinaldo Porto. Perfeito, João Carlos Salgado, nosso comentarista aqui em Monte Azul Paulista, para acompanhar Taubaté e Monte Azul. Pois não, João? Batendo o Matheus, 14 horas, porque estamos no horário de verão aqui. Isso, horário de verão lá. Auriflama, São Paulo, terra do Wilson Mano. Auriflama, Wilson Mano, zagueiro do 15, zagueiro do Corinthians, zagueiro que mora em Jaú ainda, tinha até um posto de gasolina até pouco tempo, não sei se tem ainda, Wilson Mano, na época... Wilson Mano, tinha Luiz Carlos, tinha Cilinho, tinha Aroninho, tinha o 15, já tinha um timaço, hein? Marola era o goleiro, enfim, por aí vai. Todo tempo, Reinaldo, que o repórter tinha acesso a tudo, né? Então, quando nós fazíamos jogos na rede difusora, você podia chegar 14 horas, os jogadores subiam para assistir a preliminar. Exatamente. Isso é um tempo que as pessoas não conhecem hoje. E eu fazendo o primeiro jogo que eu fiz no Morumbi, eu fui perguntar para o Wilson Mano, a expectativa para o jogo, ele falou, a minha é boa, mas eu sou o Ribamar. Parecia muito com o Ribamar. Parecia, o Ribamar e o Wilson Mano. É aquela coisa, né? E hoje não existe mais isso, né? Do jogador chegar, ir para a beira do campo, vir para a eliminar, depois descia, depois você podia entrar no campo, né, no vestiário, e o cara saia com a toalha. Você punha fone, com jornadas com você, colocava no topo até mesmo. Punha escuta no jogador para ele ouvir o gol dentro do vestiário. Dentro do vestiário. São bons tempos, mas estou falando isso porque você conhece muito bem Jaú, né? Exato, Jaú, a minha cidade, né? A minha cidade natal. Minha segunda cidade é Taubaté, né? Eu estou em Taubaté desde 1984, né? Cheguei naquele ano de 1984 em Taubaté e estamos lá, né? Nessas indas e vindas, estamos até hoje. Até hoje. Como né? Na terra de Monteiro Lobato, terra de Hebe Camargo. Como você falou de... Celi Campelo. Celi Campelo, né? Como você falou de Jaú e Bauru, tem aqui
Adriana Marta. Bom dia, família do Rafael Castro na torcida aqui em Bauru. Beleza, grande abraço aí a família do Rafael Castro em Bauru. Deixa eu falar de Renato Teixeira também, né? Renato Teixeira, grande, Renato. É verdade. Exatamente. O hino dos 100 anos, né, do Taubaté e tal e tudo mais. Renatão, ele sempre acompanha aqui. Exemplo do prefeito Júnior Ortiz, sempre acompanhando também a nossa transmissão. Obrigado aí pela audiência. E o prefeito está sempre torcendo pro nosso burro da central, né? Tá lá, ele não perde, ele fica acompanhando. Ligadaço, não quer prefeito, saber de ver o jogo nele, ele quer ouvir. Aqui pra assistir a gente. Grande Eduardo Cursino, o chefe de gabinete, né? O secretário de gabinete, secretário de governo, né? do prefeito Ortiz Júnior. Grande Cursino, grande abraço para você. O assunto é futebol, mas eu tive a semana passada com o Eduardo e ele me deu uma aula de como conhecer os bairros de Taubaté. Conhece tudo de Taubaté. Conhece tudo e mais um pouco ainda. Ele é assustado, mas é competência, né? William Nascimento, direto de Ubatuba. Você vê que é a força da internet, né? A gente vai ligando estados, o países, mundo inteiro, né? Na Austrália, em tudo quanto é lugar, né? Exatamente. No Mato Grosso, em Ubatuba. Qual o nome do Ubatubano que tá lá? De Ubatubano? O William Nascimento. William Nascimento, grande William. A Berenice Pereira é sua mãe da Érica, zagueira do Taubaté. Futebol Érica, feminino. Futebol começando feminino. Mais uma temporada. Estamos falando agora da temporada dele. Exatamente. Então já voltaram a treinar nessa semana, né? E tem aí a expectativa de muitas competições ao longo desse ano de 2020. Boa sorte às meninas, às guerreiras do Esporte Clube Taubaté. Exatamente, Reinaldo. É muito legal. A gente vê que o mundo vai passando por aqui. As pessoas vão conversando conosco, dando opiniões, palpites desse jogo, que evidentemente é um jogo muito difícil. Nós sabemos da dificuldade. Claudinei José da Silva, saudoso Esporte Clube de Novembro de Jaú, Reinaldo, conhece? Saudoso. Esporte Clube. Ele tá tem saudade do Esporte Clube. Como tá o saudoso é a União de Araras, né? Que já foi, né? Agora o Quim está com o Quim Jaú é tá na Bezinha. Tá na Bezinha, mas tá prometendo, hein? Tá prometendo nesse ano. Aliás, né, Rui? Teremos mudanças esse ano na Bezinha, é isso? Tem da muita alteração, exatamente. Da 3 para baixo, nós vamos ter algumas alterações. E é claro, né? Não é momento agora para a gente falar de todas as modificações, mas o fato é que sobrarão poucos para a série Série B, né? Do ano que vem. A segundona, Série B. Enfim, aí depois nós vamos ter uma B2, aí... B4, a B2 que vai equivaler mais ou menos, desculpa a expressão, mas é B resto. O que sobrar é praticamente um amadorzão do estado. Um amadorzão do estado, é isso aí. Entendi. Hoje já está quase isso, né? Está quase isso já, a Série B, né? Pela maneira como os clubes podem fazer as inscrições, né? Um sub-23, etc, etc. Exatamente. Ano que vem vai ser daí para formações, né? Para categorias de base. Eu lembro, nós fizemos a viagem aqui e nós passamos por Cosmópolis. E para quem é de Pinda disputou o Amador do Estado contra o Cosmopolitano. Então, quer dizer, que você falou, uma hora vai ser praticamente o Amadorzão que vai estar unido aí. É isso aí. Né? Reinaldo, olha, galera participando com a gente aqui, muita gente na transmissão, o torcedor aqui com a gente é o seguinte, ó. Primeiro aqui, o Luiz Fernando Alves de Oliveira, vamos burro, não aguarde mais um show do Extermínio, mas hoje não tem o Extermínio. Hoje não tem Extermínio, tá suspenso, tomou 3 cartões amarelos. Nós tivemos também a expulsão do Coutinho. Do Coutinho. Né? Ah. O Denis continua no departamento médico, continua se recuperando. E por aí vai, o Taubaté hoje não tem Extermínio, mas tem Rodriguinho que vem com vontade de demonstrar a sua qualidade. Eu tô achando que é hoje. Hoje é amanhã de Rodriguinho aqui. A temperatura tá boa, viu, Cursino? Você que tava com medo do calor daqui, Du? Seguinte, tá ótima a temperatura. Choveu, tem uma garoinha, agora tá ventando, tá beleza aqui. Ou seja, a temperatura não será adversário para o Esporte Clube Taubaté nesta manhã aqui em Monte Azul, onde nós estamos representando, né? O rádio, a TV esportiva, enfim, de Taubaté e do Vale. Tá? Exatamente. Estamos aqui. Viagem longa, mas vale a pena. Valeu, né, Renan? O Emanuel Taborda, vai burrão, William Lana de Barros, vamos subir burro. No momento nós podemos a imagem, mas os times estão chegando, Reinaldo, é isso? Exato, os times estão chegando, a gente fecha aqui essa parte da transmissão. Já a gente volta para Grupo Milclean, sempre inovando, construtora Araújo Simão, qualidade e credibilidade. Taubaté Shopping, sua melhor opção para
sua compra. A Timac Esquadrias de Alumínio e Aço, Ademir Fresca, construtora e incorporadora, Loja do Burro, tudo do burrão na loja oficial do Taubaté. Coreval, material elétrico em grande quantidade pelo melhor preço do Vale. E Baipendi Laticínio, os melhores produtos do sul de Minas para a sua casa. Já, já a gente volta com o Esporte Clube Taubaté e Associação e Atlético Monte Azul, aqui em Monte Azul Paulista.